Oi, miguis, no vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês uma resenha sobre o shampoo e condicionador dessa linha que eu tô amando, gente. Tô super mega amando essa linha. Vou mostrar pra vocês, primeiro, que eu vou falar pra vocês que eu lavei normal shampoo e condicionador da linha e simplesmente meu cabelo ficou muito levinho, ficou levinho e ficou como a própria propaganda diz, de cinema. De verdade, gente, de cinema mesmo, porque, olha, eu tava muito tempo procurando uma linha capilar, né, que deixasse meu cabelo bom, além dele tá bom, entendeu? Brilhoso pra caramba, ele tá super macio e o shampoo e o condicionador é muito cheirosinho, gente, muito cheiroso. Vou mostrar aqui pra vocês essa linha aqui, ó, que eu comprei. Eu comprei lá em Campo Grande. É, se eu não me engano, acho que foi os dois por R$ 14. Eu não lembro direito, não sei quanto que é na cidade. Cada, acho que vai variar de cidade para cidade. Olha aqui, olha, gente. Eu coloquei normal, ó. Esse aqui é o shampoo, ó. E esse aqui é o condicionador. E aí eu coloquei só uma moedinha de cada. Eu coloquei uma moedinha do shampoo e uma moedinha de condicionador. Gente, sério. Eu fui fazendo assim, lavei. Se vocês quiserem, eu trago um vídeo mostrando eu fazendo passo a passo. Mas eu só peguei, só lavei, gente. Sério, lavei assim. Depois fui, lavei de novo com shampoo e meu cabelo ficou super macio e limpo. Por quê? Porque vocês sabem que eu faço progressiva no cabelo, né? Então ele fica sujo. Então eu preferia uma linha que era boa e barata. E essa linha atendeu todas as minhas expectativas, todas, todas mesmo. E aqui eu fiz na ponta. Na ponta eu só fiz cachos, né? Assim, eu fiz daqui pra baixo. E não, pra vocês verem, não danificou em nada. Olha aqui, gente. Olha, tá super macio, super brilhoso. E esse brilho aqui não é edição, não. Esse brilho é brilho de verdade. Tá muito bom, tá muito bom. Então, gente, aí eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha como é que deixou o brilho. Tá super macio, meu cabelo super macio. Então, vale a pena investir nessa linha, vale a pena. Eu achei muito em conta, vale a pena. Olha, gente, sério, sério mesmo. Eu nunca tinha achado um produto tão bom quanto que eu achei agora. Então, se vocês gostaram desse vídeo, se vocês quiserem que eu traga, sei lá, mais vídeos sobre isso, sobre esses assuntos de cabelo, comenta aqui embaixo, tá bom? Se inscreve no canal. Me segue lá no Instagram, @canaltayanaalves. E é isso, espero que vocês tenham gostado, ó. Beijo, migs!